John John game. E aí, turma, John John aqui na área, trazendo pra vocês hoje a localização das três garrafas com a história de Inazuma aqui na Montanha da Espinha do Dragão. Espero que vocês já possam deixar o like aí e comente aí se vocês querem mais dicas aí sobre Genshin Impact. Lembrando também que as lives agora estão lá no canal roxo, link na descrição, beleza? Então a gente vai seguir pra essa área aqui no mapa, tá? Chegando aqui então, você vai ter que ir próximo do local que tem aquela torre que recupera do calor, tá? Você vai pegar aqui a primeira garrafa, ok? A segunda garrafa você vai pegar nessa ilhota aqui, tá? Na verdade não tem uma ordem certa, não tem nenhuma premiação de você pegar as garrafas, tá? Mas é bom pra saber um pouco mais da história de Inazuma. A terceira e última garrafa fica aqui próxima a esse golem novo aqui, tá? Dá pra ver o brilhinho dela ali, ó. No caso, você vai ter que enfrentar o golem aqui também, né? Pra gente poder tá pegando essa garrafa, ok? Então essas são as garrafas que você encontra aqui na Espinha do Dragão. Espero ter ajudado vocês aí. Não esqueça de deixar o like.
comentar e compartilhar o vídeo aí pra ajudar mais pessoas aí no grande Genshin Impact, beleza, pessoal? É nóis, valeu, falou! Chug, chug game!